noite, pessoal. Primeira noite aqui no acampamento, aqui na cachoeirinha. Maridão tá ali, ó, arrumando a vara pra dourado. Vamos atrás dos brutos. Vamos atrás dos amarelos. Fala oi, Didinha, Paulinho. Didinha foi as amarelonas. Paulo, deixa aí, filho. Paulinho Didinha, tá brincando com as espadinhas. Didinha foi as amarelonas. Agora nós vamos atrás dos amarelão, ó. Tá no jeito, ó. Vamos, a Dudinha tá ali, fazendo arte, mexendo com fogo. Dá uma olhada. Eu tô aqui fazendo uma comida, né, ó. Um arrozinho. Filézinho de frango. E uma saladinha, né? Vamos lá, filho? Vamos. Deixa elas quietas. Uma saladinha, pra falar que a gente não é fitness, né? Aí a gente faz uma saladinha. Deixa elas aí. Gente, aqui é muito gostoso, aqui é a primeira vez que a gente tá posando aqui, né? A gente sempre veio aqui, pescou, mas foi embora. É, gente, não tem pernilonga, a gente tá aqui, ó. Olha lá, de short, de blusa, sem manga, né? É muito gostoso. E na beira da estrada, né? Mais seguro. A gente não fica no meio do matão mesmo. Só por causa das crianças, né? As crianças aqui podem brincar, correr à vontade aqui na estrada, que aqui passa pouco carro, tem pouco movimento, né? É, gente, a nossa luz ali, ó, não vai dar pra ver direito por causa do claro. Amanhã eu mostro direitinho pra vocês. É um refletor, tá? Daqueles que coloca assim na frente de loja, assim, né? De tipo de jardim. Aí a gente traz uma bateria mais carregada pra gente passar aí. Dá pra passar umas 3-4 noites. E é isso daí, gente. Eu vou terminar a nossa janta aqui, que eu também quero pescar os mandos à noite, né? Não pesquei nada de dia, gente. Só fiquei aqui arrumando o acampamento enquanto o maridão tava lá fisgando umas amarelonas. A gente já pegou 3 hoje. É, graças a Deus aqui tá muito gostoso aqui. Vocês vão ver tudo, tá bom? Espero que vocês gostem. Deixe seu like aí, ajuda a gente no canal. Um beijo pra todos vocês. Fiquem com Deus. Tchau.